Sobe no muro, Madalena. Quanto tempo, Madalena. Quanto tempo que eu não te vejo. Que saudades, faz tempo, né? É porque eu fui pro carnaval, eu te convidei, hein? Você fica com esse vizinho aí, não sei o que você fica fazendo com ele dia e noite. Você falou que era negócio de cabrito ambulante, não sei o que lá, que era o cavalo que subia. Você para com essas coisas, Madalena. Olha, eu fui lá, soltei meu remeleixo, Madalena, deu certo, fui convidada, Madalena, eu vou desfilar na próxima escola de samba, bom, não sei bem de onde que é, mas me convidaram. É, Madalena, pô, até eu lembro até agora, eu tenho serpentina, tudo caindo na... É, pois é isso mesmo, Madalena. Olha, na próxima você vai comigo, tá? Então tá bom, tô indo pra lá, mas adorei a brincadeira, adorei tudo... Só posso te contar, você para com esse teu vizinho aí, vamos comigo no carnaval, Madalena. Hahaha.